Estou aqui com a doutora Fernanda Fiorotto, a minha dentista, e ela vai aplicar o Botox, porque eu tenho um problema de bruxismo e tem acontecido muito de eu acordar assim de manhã e sentir muita dor de fazer a aplicação de Botox pra gente corrigir isso. E é super tranquilo, ela já até fez a primeira aplicação, né, doutora? Não sentiu nada, né? Não, já foi. Aí, ó, super tranquilo. Perguntou aqui se eu quero levar mais uma olhada. Ué, se é pro meu bem, por que não? Ó, é importante falar que o Botox, ele age na musculatura. Então, se ela tá mordendo à noite, é involuntário, não porque ela quer. E aí a toxina faz com que esse músculo não contraia sem a vontade dela. Então, é pra isso que nós estamos fazendo. Lá vai ela, agora do lado esquerdo. Você tava morrendo de medo, né? Agora tá até se filmando aí, ó. Pois é, e eu achei melhor fazer isso, porque assim eu não sinto nada mesmo. Eu foco em outra coisa. Então, só duas. Você vai perceber o resultado daqui 48 horas. Ah, certo, que ótimo. 2 dias já muda. Vamos acabar? Vamos lá. É a última. Segura. Ai, ai, ai. Que beleza. Pronto. Tô aqui no consultório da doutora Fernanda Fiorotto pro retorno. Lembram, há 15 dias atrás nós fizemos um tratamento terapêutico com toxina botulínica para melhorar o apertamento dentário que eu tinha. Eu tinha gravado um stories falando que eu ia vir aqui na doutora Fernanda Fiorotto, né, para ela estar fazendo o acompanhamento depois do tratamento que nós fizemos. Pois bem, estou aqui com ela. Oi. E tô super feliz porque eu já não venho mais sentindo aqueles sintomas, né, que eu falei. Eu sentia muito desconforto e acordava com muita dor de cabeça, como se tivesse feito muito esforço com os dentes, né?